O Deus que abre o mar. Muito tempo atrás, havia um povo chamado Israel, que vivia como escravo no Egito. Eles não tinham liberdade. Trabalhavam do nascer ao pôr do sol, carregando pedras pesadas, construindo casas para os egípcios, e eram constantemente maltratados pelos soldados de Faraó. Mas Deus via tudo, ele ouvia cada gemido, cada lágrima, cada oração. E certo dia, Deus chamou um homem muito especial. Seu nome era Moisés. Moisés não era guerreiro, não era rei, nem era famoso. Ele era um pastor de ovelhas que vivia no deserto, cuidando dos animais. Um dia, enquanto andava pelas montanhas com seu cajado, Moisés viu uma coisa estranha. Um arbusto estava em chamas, mas não se queimava. Ele se aproximou, curioso, e então ouviu uma voz. Moisés! Moisés! Ele respondeu. Eis-me aqui! A voz disse. Tira as sandálias dos teus pés, porque o lugar em que estás é terra santa. Eu sou o Deus de Abraão, Isaque e Jacó. Eu vi a aflição do meu povo e desci para libertá-lo. E quero usar você, Moisés. Moisés ficou com medo. Disse, mas eu não sei falar direito, eles não vão me ouvir. Mas Deus respondeu, eu estarei contigo. E assim começou a missão de Moisés. Ele foi até o palácio do Faraó, o homem mais poderoso do Egito, e disse com ousadia, assim diz o Senhor, deixa o meu povo ir. Mas Faraó zombou. Quem é o Senhor para eu obedecer? Eu não deixarei. E então Deus começou a agir. Vieram pragas sobre o Egito. Águas viraram sangue, rãs pularam por toda parte. Piolhos cobriram os homens, moscas invadiram as casas, gados morreram, feridas apareceram, trovões e granizo caíram do céu, gafanhotos devoraram os campos, e uma escuridão grossa cobriu tudo. Mas mesmo assim, Faraó resistia. Até que veio a última praga. O anjo do Senhor passou pelo Egito e morreu todo o primogênito nas casas que não tinham o sangue do cordeiro nos umbrais das portas. Foi só então que Faraó, desesperado, gritou, vão embora, levem tudo, saiam do meu país. O povo de Israel correu. Foram milhares de homens, mulheres, crianças, animais, todos juntos, marchando rumo à liberdade. Eles cantavam, dançavam, louvavam. Moisés ia na frente, guiado por uma nuvem durante o dia e uma coluna de fogo à noite. Mas, depois de algum tempo, o coração de Faraó endureceu outra vez. Ele se arrependeu de deixá-los ir. Montou seus carros de guerra, pegou seus soldados e saiu correndo atrás do povo de Deus. Os israelitas estavam acampados diante do Mar Vermelho. À frente, um mar enorme e profundo. Atrás, o exército de Faraó. E o povo começou a gritar, Moisés, o que vamos fazer? Morremos aqui. Mas Moisés, com fé no coração, ergueu o cajado e disse, não temais, o Senhor pelejará por vós. E então, Deus soprou com seu vento poderoso. As águas começaram a se dividir, como se mãos invisíveis abrissem um corredor no meio do mar. O chão ficou seco. As águas se ergueram como paredes de cada lado. O povo passou andando no meio do mar. Crianças correram com os olhos arregalados, mães seguravam seus bebês, velhinhos caminharam com alegria. Era um milagre diante de todos. Mas os egípcios vinham logo atrás. E quando estavam no meio do mar, Deus fez confusão nos carros deles. As rodas emperraram. E quando o último israelita chegou do outro lado, Moisés estendeu o cajado mais uma vez. E o mar voltou a se fechar. As águas cobriram os soldados de Faraó. E assim, o povo de Deus ficou livre. Eles dançaram, bateram pandeiros, cantaram louvores. Miriam, a irmã de Moisés, pegou um tamborim e cantou. Cantai ao Senhor, porque gloriosamente triunfou. E sabe o que é mais lindo? Deus estava com eles o tempo todo. Mesmo quando tinham medo, mesmo quando o mar parecia impossível de atravessar, mesmo quando o inimigo vinha atrás, Deus abriu um caminho onde não havia caminho. E hoje, crianças, a mesma mão poderosa que abriu o Mar Vermelho está conosco.
Talvez você enfrente um mar de dificuldades, de medo, de tristeza, mas lembre-se, o nosso Deus é aquele que abre caminho no deserto e faz brotar água da rocha. José confiou em Deus nos sonhos, Daniel confiou em Deus na cova, e Moisés confiou em Deus diante do mar. E nós também podemos confiar,